Depois do Labubu, essa é a nova febre. Uma geladeira em miniatura com vários produtos bem realistas, também em miniatura, e é vendido oficialmente nos Estados Unidos, só que eu descobri que também tem nas fábricas chinesas e obviamente muito mais barato. E, melhor de tudo, ainda é original. Eu encontrei aqui em uma pesquisa rápida, essa mini geladeira está sendo vendida por 80, 90 reais, e tem gente no Brasil vendendo por 500 reais, assim como esse cara aqui, famoso, comprou, porque tá difícil de achar. Só que como era a única aqui no Brasil, eu paguei R$ 589. Eu, por exemplo, já comprei várias, vou revender e também comprei uma pra fazer o vídeo pra vocês, pra mostrar como é, que eu achei bem legal. Se você quer entender como comprar esse produto diretamente das fábricas chinesas, seja para o pessoal ou pra revender e fazer uma renda extra com isso, aproveita, comenta a fábrica que eu vou te mandar o link no direct.